here. Thank you.
Boas, Pedro. Hoje não, é só mesmo aqui que é stream de teste e com só para Twitch.
isto vai ser uma merda apanhar os GTs. Podia ter feito a qualificação em separado. Estou a ir abaixo. Yeah, já foste. Que foda-se, estás a brincar. Durante tanto tempo nunca tive problemas nenhums, porque é que agora tenho? Tens os settings corretos da net no jogo? Tenho quase a certeza que sim, vou rever, mas não os mexi, nem mexi no jogo. Má briefing. Deve ser mais tarde para nós, porque eles devem fazer divisão a divisão. Foda-se, opa, a sério, meu. Reiniciar o router.
disconnected from your channel. User joined your channel. Sim. Caí outra vez no cara do subir. Yeah, quando saíste do TS. Caíste de servidor outra vez. O que está aqui a passar, man? Olha, reiniciaram? Estar a passar para a qualificação. Nem briefings, nem ao caramba. Bora lá, né? GTA, Green Flag. Supostamente é tudo. Que legal. O Cruise Shift que me esqueci. Radio check. Spider radio check. It's clear. Okay, Paolo, we've got 44 minutes to get a decent lap in. We've got cold brakes all round. Right side, clear to the right. Yellow flag sector 2. Esqueçam de mixes altos. Não fazer asco mais uma vez. Do corredor a 50 aguentas quantas voltas? Ui, fiz 3. Eu ia para a terceira, a temperatura está boa. Está boa, isto é. Não o suficiente para. Para estás à vontade e durante a qualificação. Sim, já. Não vi aquilo acima dos 120. Só fumei a partir dos 130, por isso. Mas, enquanto estás nas boxes é que podes fazer esco. Sim. Tens que entrar na linha de boxe e fazes esco. Quer dizer, hoje também podes fazer esco na pista, mas depois tens que ir falar com o Jim e esperar 10 minutos. Por isso, vale mais não fazer. A não ser que seja mesmo inevitável. O gajo deve estar tão interessado em nós que nem briefing up. Exato. Car left. Clear left. Ele que vai-me uma pila bem grande. Clear
Vai assim, aqui no meio dos GTs todos, por causa do cruise shift. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Sector 3 is clear. Far left. Clear left. Car right, clear right. Left side, clear left. Left side. Clear to the left. Sector 2 is gone off. Sector 3 is yellow. Green flag, sector 2. Green flag, sector 3. Right side, clear right. Incident in Sector 3. Sector 3 is yellow. Green flag, Sector 3. Yellow flag, Sector 1. It looks like Tammy has crashed. Just done a 324.4. O espaço na reta, Moura. Ok. Eu não estou em volta, não vale a pena.
pela direita. Deu ao espaço. Clear left, B5. Sector 3 is 1.7 seconds off the base. Brake temperatures look good. Okay, Paolo, you've got 10 minutes of fuel remaining. The guy ahead's lap time is a 3:33.9. Sector 1 is 0.38, off the pace. Right rear is hot, your right rear is hot, your left side tyres are really hot. Yellow flag in Sector 3. Sector 3 is clear, we think Helva has pinned it. Half your fuel left. Sector 2 is 1.4 seconds off the pace. Yellow flag Sector 3. Looks like P6 has pinned it. The guy ahead has just done a 3:36.3. Partiu-se um P2 todo em Indianápolis, acho que está sem roda. Sector 3 is clear. Sector 1 is clear. The guy behind has just done a 3:28.8. P3. Okay. Very little fuel left. Então, foi limpa? Foi limpa, mas com os pneus já um bocado gastos. Mesmo assim, terceiro. Para já, mas eu consigo baixar isto, não chego é ao... aquele gajo. Aquele gajo acho que é o que o Carlos disse que era o Nuno Pinto lá da Hungria. Obrigado, Carreiro. A box meter pneu novo. Agora você fica mais louco, só por dar uma volta também. Acho que vou levar para 3 voltas lançadas, se eu fizer assim. Quanto é que gastas por volta? 7 e pouco. 6,83 euros. Este gasta 7,70, vá, é puxar. Estamos quase ao mesmo.
flag sector 1. Sector 1 is yellow. We think that Martinez has gone off. Green flag sector 1. Super. Na box, na box podes fazer sempre o escape à vontade. Entrar e sair, não é? Sim, acho que nem tens de ir até ao teu lugar. Basta entrares na box, se encostas e dás escape. Mas já estás na zona de compitling. Sim, eu parei assim, não é? Exit's clear. Let's get some heat into these brakes. Flag sector 3. Green flag sector 3. Yellow flag, watch out. Looks like P2's off. Green flag sector 3. Four.
left rear tyre looks a little hot. Your left front's cooking. The brake temperatures are fine. Estás a ouvir, Mourão? Não podes correr mais. Parece nem mudar esta porcaria. On your right, clear your right. Incident in Sector 2. Sector 2 is yellow. It looks like Maguire has gone off. Quanto tempo é que falta de sessão? Impossível. 24 minutos. The guy behind has just done a 3:27.4. O tempo que eu tenho para tirar e não consegui fazer uma volta. Eu melhorei a volta, mas levei um cut mesmo estúpido nas Porsche. Uma cena que não ganhei tempo nenhum nos blackouts. Tenho pelo menos um segundo para tirar. Eu ainda não fiz até um em condições. Até um tenho para aí 6 décimos. There's a car exiting the pits, heads up. P6. Sector 3 is 2.7 seconds off the pace. Incident in Sector 1. Sector 1 is yellow. Green flag, Sector 2. Sector 3 is clear. Sector 1 is 0.6 off the pace. Incident in Sector 3. Sector 3 is yellow. Sector 3 is clear. Left side, clear left. Sector 3 is yellow. Watch the track limits, please, Paolo. Flag Sector 3. Your tire temps are all fine.
20 minutes to go, 20 minutes. 5 minutes of fuel remaining, 5 minutes. Já pode ir, Paulo. Agora é que está a contar, Paulo. Yeah. Vai ser agora. Eu sem brincar tenho para aqui um segundo e tal para tirar. We're running on fumes, mate. Só precisa de fazer a volta 100 euros. The bodywork's in pretty bad shape. We might need to fix that. Sector 1 is clear. Rejoining in front. It's clear. Don't cross the white line. We need to get some heat into these brakes. Yellow flag in sector 2. Behind has just done a 3:28.2. Sector 2 is clear. The guy ahead has just done a 3:27.4. Sector 1 is yellow. Green flag, sector 1. Está aqui um gajo a fazer troca de pneus à minha frente. Tinha que ser a DeWalt, não é?
Okay, Paolo, 15 minutes left. That's 15 minutes. Mas está literalmente a trocar os pneus? Tá, deixou o carro estar aqui à minha frente e não sai. Filha da mãe, mas não consigo sair, não. Nada, estou-lhe a fazer sinal de luz e gajo nada. A vontade de empurrar daqui para fora. Sector 2. Your left front is hot. Green flag, sector 2. Incident in Sector 2. Sector 2 is yellow. Sector 2 is clear. Left side. Clear on the left. Okay, Paolo. 10 minutes of fuel remaining. Yellow flag in Sector 3. Delgado has spun off. Sector 3 is clear. Sector 3 is yellow. Right side. Clear right. You're clear. Focus. P3. Sector 3 is 1.4. Off the pace. Temperatures are okay. Sector 1 is 0.49 off the pace. Flag sector 3. We can see Bovo has binned it. All
Paolo. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Yellow flag in sector 3. Green flag sector 3. Sector 2 is 2.4 seconds off the pace. Incident in sector 1. Sector 1 is yellow. We estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Running on fumes, mate. Right side. Clear to the right. On your left. Clear left. Looks like you're clear on the pit exit. Your brakes are cold, take it easy. Yellow flag in sector 2. We think that Volvo has stacked it. Sector 2 is clear. Vocês estão em que posição? Estou em terceiro. Yellow flag sector 3. Sector 2 is yellow. Flag sector 2. Sector 3 is clear. Your tyre temperatures are good. Looks like the leader's binned it. Thank you.
Paolo, 5 minutes to go, 5 minutes left. Yellow flag. I think P2's binned it, P4. Sector 1 is clear. You're 2/10 off the place in Sector 1. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Ten minutes of fuel remaining. Green flag sector 3. Incident in Sector 3. Sector 3 is yellow. I think P5 has gone off. Sector 3 is clear. Daar zijn bolten, Baron. Ja. Taal het voet. Yellow flag. We think Maguire has binned it. Sector 3 is clear. Validate this lap, track limits.
That's the end of the session, P4. Acho que ganhava duas posições. Foda-se. Lugar estás? Estou oitavo, acho que não. Não, estou em décimo. Não, não dava para. Senti entrar no 51 médio. Consegui fazer 52 baixos só. Vamos lá, Paulo. Agora é top 3. Pá, pois. Eu acho que consigo. O problema é que a volta não me sai. Agora é só uma volta, é isso? Não, acho que é meia hora, não é? Acho que é meia horita. Ah, é meia horita, ok. Digo já. Map, what? Reiniciei, é? capaz. Ui, já houve alguém a vazar. Eu estou em nono agora. Ah, não bases. Se eles não voltarem, não, só ganha.
Foda-se, houve um filho da puta que ainda me papou no fim. Ficaste em que lugar? 15º. São 14 posições para ganhar na corrida. 14 não. Tá a ver que não respondi. 14 não. 13, P1, P2. O sonho. Já é meia hora, hein? Eu já volto, enquanto isto está no warm-up. Okay. Microphone activated. That's the end of the session, P4. Microphone activated. Back. Welcome back. Ah, mas por acaso gostei muito do briefing, foi bastante interessante. É, foda-se. E scripts antigos e o caralho. A sério. Esse gajo meu devia, pronto, levar chapada. Se não fosse o briefing, eu nem sabia o que é que estava a fazer aqui. Pá, isto aqui, esta e o PTES, são as minhas últimas corridas na R-Factor 2. Aqui é de certeza, porque eu acho que para o hype que a competição tem, para o que se paga e que se investe, acho que, não sei, acho que, pronto, pelo menos para a divisão 3, a experiência é um bocado, se não fosse estar numa equipa porreira, com boa onda e caraças, isto era um sacrilégio. Não há, sei lá, não há interação do... No, para já não há diretor de prova, muitas vezes. Deixámos de ter. Estamos tipo ao abandono. É, opa, isso. E depois também ando um bocado enjoado do R-Factor, olha, que se foda. Faço as 3, 2, 24 horas e está feito. Fala em 24 horas, a KPFC vai meter algum carro? Paulo? Não. Não temos... Não temos ninguém disponível para fazer 24. Quer dizer, o Tiago vai, mas basicamente era o único. Por isso, vamos ficar de fora. Vocês são quantos atualmente? Eu nem sei. Ativos. Ativos. Pá, Carreiro, Sandro, eu, Tiago, Nuno. O Sérgio Miranda está para regressar. Pedro Lima está fora. Pois ainda são uns poucos. O Diogo está fora. Se calhar estou-me a esquecer de alguém. Ah, o Pedro Dias da Silva, que está ativo. É
A pena não participar. Ah, yeah. Pá, o Lima está de férias. Eu e o Sandro é complicado. Pá, o único. O Carreiro disse que não queria. Só mesmo o Tiago é que é capaz de ter vontade de fazer mesmo. Pá, nem sei se vai pedir aí alguém para meter aí num carrito. Se calhar vai. Vem para o nosso. Não sei se estou a dizer bem para o nosso, nem sei se há se há lugar, se não há. Se, não eu disse que vou. Tudo nosso. Já nem sei. Nem sei onde é que. A partir de todo P2, acho que é isso. Ah, isto agora está a practice. Tem a arma para daqui a 10 minutos? Não sei. 15 minutos. Aí é bem. Portanto, a Hyperpole começa às 6, daqui a 3 minutos. Eu realmente depois durante a semana sabes o que é que eu vou experimentar, Paulo? Vou experimentar o Brake Force mais forte e vou tentar ver se calhar se não ajuda. Yeah. Pá, se calhar vais ter se calhar subir um bocadinho a sensibilidade no pedal. Consegues controlar isso, não consegues? Sim, consigo. Yeah, yeah. Mas eu acho que mesmo assim, não sei, depois eu vou experimentar. É que se calhar, como estou a ir muito para cima da curva, a demorar a travar, yeah. O gajo tem a tendência de ainda ficar ainda mais no pedal e não soltar tão certo quanto devia. Pronto, é tipo quase psicologia inversa, estou a tentar dizer. É, mas pode ser isso. Pronto. Por exemplo, eu ontem, quando estava a tentar forçar a travagem com 90% de brake force, tipo, estava a arrastar muito mais a travagem. Ou seja, pois. Já... Devia estar a curvar e a meter aceleração, ainda estava com o pé no pedal. Agora travo. Bem, travo no mesmo sítio, mas o carro trava muito mais rápido. Pois, eu vou meter isso. Eu vou meter isso depois e vou experimentar. 95, não é? Estás a correr? Estou com 96. 96, ok. Setup, yeah. Agora depois aqui os pedais. É que... Tens load cell, tu? Tenho. Tenho os B3. Eu de P2 se meto a 96 com os meus pedais, Jesus. Ah, acredito. Eu antes também, quando tinha os pedais do G27, tinha que usar pai 80, 85, acho eu. Yeah. E estes ainda são piores que os do G27. O que é que tens? De trace de massa. É aqueles três do T300. É os T3PA, não sei o quê. São uma cagada. De Thrustmasters, só quando trabalhei no autódromo, tínhamos o T500, nem eram mauzinhos de todos. Acho que são os mesmos. Epá, eu não gosto, eu prefiro os do G27. Consigo ter muito mais controle na travagem, por causa da força, do que este aqui. Parece um cogumelo, parece um carro um cogumelo. Se não dá para adaptar aí uma load cell ou assim? That's the end of the session. P8. Ah, vale a pena, depois hei de comprar a Fanatec mais tarde. Olha, avançou. Bora lá. Gogo, GG. Pô, está sempre a mudar aqui a luz. O meu jogo está meio bugado. Já estás em primeiro? Já. Yeah. Olha o GTA. All clear on pit exit, you can push now. We've got 29 minutes to set a lap. Agora Paulo, diz-me o que é que precisas. Uma cerveja. Não. Ah, precisas? Para já. Não preciso de nada. Estou em primeiro na pista, está ótimo. Pronto, então é isso mesmo. Queria ver se consegui perceber. Mas está muito mal, está a sair. Será que já podem sair agora?
Sim, acho que a sessão livre só aberta para toda a gente. Sim, sim. Para os 12. Agora tens... Ah, estás porreiro para não dar cone no MP2 e tal. Não deixas aquele gajo aproximar-se de mim, porque senão vai tentar... Mas é isso, tens meio antes mesmo. Comer-te no cone. Queria ver se encontrava, se arranjava, se desse para ver o mapa ou assim. Só no lifetiming. Ver se na qualificação também está ativo. Oh, foda-se. Opa, é sério. Segue aqui na... Agora aproveita e estás aí à frente sozinho. Não desconhece mais.
passaste cota para quanto? Quantas voltas? Posso dar mais do... Ou seja, mais uma a contar e depois tenho que entrar. Vê lá se ficaste com flat spot. Ah, não fiquei. Não? Ok. Só que normalmente à segunda volta os pneus já se sentem. Mas vou tentar. Sector 2. P5. Sector 2 is clear. Para que é que eu tenho de fazer isto em sexta, meu? Yellow flag sector 3. Escape. Pois, fiquei sem motor. Oh. Ficaste sem motor, ok, então espera aí. Foda-se. Oh, Paolo, your suspension's completely knackered. There's nothing we can do there. Para que é que eu invento? Foi aos 20-20, mais ou menos. Yeah. Escape. Bah, dá tempo. São 10 minutos, né? De castigo. Yeah, supostamente. Eu vou avisar o gajo, espera. That's 20 minutes to go. O carro ali não aceita a sexta, não sei porque é que... The car ahead has just done a 3:26.9 seconds.
Estás a rodar 26 há bocado, não era? Acho que nem sequer entrei nas 26. Mas a pista agora está mais rápida. Tenho 26 médio, 26 alto. Pá, não dá para voltar ali. Pá, já nem sei o que é que eu fiz há bocado. Há mais um que ainda não acabou a volta. Há bocado acho que fiz 27.2, mas tinha à vontade mais de meio segundo para tirar se fizesse uma volta decente. Uhum. Yeah. Há um P2 que está a andar, ainda não marcou nenhuma volta também. Aliás, tu tens volta, é uma miséria. Mas tens volta. Estou a ouvir? Yeah. Sim. Caralho, o... fizeste escape ainda agora, não foi? Foi aos 20 minutos. Pois, foi há 3 minutos. Às 6 e... às 6 e 22 podes entrar outra vez. Ok, roubou uns minutos, mas está bem. Melhor que nada. Yeah. Portanto, tu vais ter só mesmo uma volta, né? Vai voltar. Aliás, podes ir para duas. Podes levar a gota para duas lançadas. Já, yeah, eu vou levar na mesma 30 litros e... depois olha este... esse... este cabrão podia estar ligado nos três servidores. E as pessoas terem fácil acesso para lhe mandar mensagens. Não, o gajo tem que entrar no servidor do Divisão 1. Tem que ver qual é que é o endereço. Opa, foda-se, é sério. Este gajo é mesmo... sei que os gajos estão lá sentados lá no trono e só os gajos é que... ah, pô, caralho. Gajos desses bem podem... chupá-lo bem chupado. Foda-se. Portanto, vais ter 8 minutos, por isso consegues fazer duas voltas lançadas. É, yeah, eu vou tentar. Pronto, mete outra para 4 voltas. Eu que eu tenho 30 litros. Pronto. Para isso. Esperar, fazer e sair. Ah, como a volta não me estava a sair bem. Arrisquei ali 6, tá? Pá, mas não dá, é impossível. Não dá, é fedido. Pode haver alguma maneira de dar para fazer, mas... se houver, já vamos tentar descobrir durante a próxima semana. O Rally sempre foi meter quinta e ir a meio pedal para ajudar um bocadinho downforce e ir com o galo. O outro gajo nem foi para a pista. Deste lugar. Quem é o gajo? E nem sei quem é que ele é. Bem, olha, pelo menos sabes que ganhaste uma posição. Uma posição já é tua. É como eu digo, aqui a qualificação pouco ou nada interessa, mas quanto mais à frente, melhor. Também, eu se fizer uma volta dentro daquilo que acho que é o que dá, fico em terceiro ou quarto, não? Não chega ali aos 25.999. Acho eu. Bom, se voltares ao terceiro está fixe, já. Sim, 26.5 já chegava. Já vamos lá ver se eles também vão melhorar ou não. Oh, Paulo, é assim, verdade seja dita, também não tens nada a perder, por isso. É dar fogo à peça. Pá, vou tentar não acusar a pressão. Não tem pressão nenhuma, pá. Não tens pressão rigorosamente nenhuma. Estás em quinto. Pá,
Pior do que está, não fica. Por isso. É dar-lhe gás, cara. Ah, 5 minutos. Este gajo que estava na divisão, o PO, não sei o que é que está aqui a fazer mesmo. Eles estavam a dizer isso ao bocado. No chat. O que é que estavam a dizer? Que não sabiam o que é que ele estava aqui a fazer. Ah, ok, foi literalmente isso. É certo. Yeah. Vai já fazer 24, isto é tempo de divisão, claro. É que nem para eles é fixe, porque se estão claramente um degrau assim meio ritmo, bom andar, não tem uma corrida seca, né? Pá, pode ser que se mate. Não dá coisa. Vai dar pica. Há aqui boi de gajos que saíram do servidor, meu. Pá, o Paulo disse que não podia sair, eu fico aqui, só eu mandar. Ah, pá, eu não, fui... pois não, eles estavam a dizer que se saíssem antes de acabar a sessão toda iam perder pois. O tempo. Yeah, foi isso que eu também li. Aqui é um partido último das... Yeah. A não ser que fosse a própria qualificação. Tipo, eu sair antes da qualificação da Alcântara. Não, eu acho que é mesmo até... Tinhas que estar mesmo até às 6h30 quando isto acaba. Por menos foi o que eu entendi. Vou já rever. Está ótimo. É que tu é sem arriscas-te a sair, sei lá, pai de... 7º, 8º. Talvez. Pá, é o que isto diz aqui. Do not leave the server. Drivers stay on the server until the end. Your lap will not be saved in our system if you leave. Pois. Não diz por sessão, por isso. O Moro ainda vai sacar a pool. Na secretaria. Mas coitadinho de mim, arranca lá na frente. É engolido. Pool não passas porque pronto, e os outros 4, mas pelo menos em 5º. Tu agora estás em 5º. Eu estou em 9º. Pois, não sei como é que é isso. Ei, opa, era demais. Era demais, pá. Que caralho. Pá, se isso acontecer... 2 minutos, Paulo. Se isso acontecer, é prova que o pessoal não lê nada do que o pessoal escreve no fórum. É. Seja EBEC, seja PT Sims, o pessoal não quer saber. Pois, porque deve ser como eles fazem restart às sessões e o caralho, estás a ver? Sim. Pá, lá está, a PT Sims, não por exemplo. Pista, né? Yeah. De... A TCS passava de practice para qualify, é que reinicia mesmo, estás a ver? Pois. Pá, os tempos devem ficar gravados no fecheiro. E o fecheiro final seria este. Penso que seja assim, né? 10 minutes to go, that's 10 minutes left. Teixeira, prepara-te. Yeah. Podes ir. Locking enabled.
Yeah, vais a tempo de fazer a segunda avançada. Sim, o quinto lugar, tu agora estás em sexto, o quinto lugar está a 27-8. Esse papas na boa. O terceiro está a 26-2. Já melhorou um bocadinho. Faz uma volta ali, que sei, sim. Yeah. Deixa ver o mapa. Agora também tens muita gente, por isso. Ok. Agora não tens ninguém à tua frente, só tens GTEs, que estão lá à frente reta ainda. Este German Lint vai para a box, se não. Pincha. Se não for, tem que levantar a pé. Eu digo que já se o gajo vai para as boxes. Eu vou estar a passar agora lá. Vai. Tens dois GTEs, estão agora a sair, estão a entrar nas primeiras curvas. Vou lá longe agora. Bora, força aí. Yellow flag in sector 1. 5 minutes remaining, 5 minutes left. B6, I think P3's been dead. Your brake temperatures are fine, mate. Like sector 1. Sector 1 is 0.32 off the base. És capaz de apanhar o GTE na reta a seguir.
Ah lá, levanta a pé, não estás em volta aqui não? Tá, tá. Ah, nada. Não posso não. Ele não estava a levar bandeiras azuis, isso pode ter cortado lá ou já ter feito merda. Vai, siga, Paulo. Não está a ser grande coisa até agora. Estás a aquecer. Ok, Paulo, 10 minutes of fuel remaining. Vou apanhar este gajo nas Porsche. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Green flag, sector 3. Oh, this... Okay. Thank you. Two minutes to go. Sector 3 is 1.3 seconds off the pace. Preciso de água. Já não saio daqui. Está tudo, está. Side, clear left. Já estou a perder 4 décimas. Faca nos dentes, virar virou. Ah, pois é, fazer pois. Em sexta. É isso, agora como estás, pronto, lá, vale. Iririca, pior que está, não fica. The leader has just done a 3:23 seconds. Segura-te! Bem, o tempo que eu falei ontem era este, por isso. Ah, tá, o top 5. Foi o tempo que eu fiz ontem. 26.9. Pá, a pista se calhar até está mais rápida e dá para. Pois, não fazer aqueles 10 minutitos. That's the end of the session, P5. Tirando o top 6, só estou eu e mais 2, e a 3. E 2 P2. És tu e o cara da minha Arden. Arned. É fundo. Vou fazer em 6 outra vez, cara. Então? Ah, quer dizer, eu tenho que levar o carro para a box? Se calhar não. Tenho. Não, se disputares, disputaste, não. Ah, já. Yeah. Estás a escape, não vou fazer. Caralho! Já vou. Bem, tá bom. Agora que ele vai andar. Ui! Olha quanto é que vais dar aí, sem asa. Ai, tu sem asa? Ah, pois tu. Já estás. RIP Porsche.
Pois, então agora vai com calma, mete-o na box, pronto. Ui, ui, ui. Pois, claro. Pois, vê lá que é para levar para as boxes. Jesus. Controlado, está claro. 420 aí, brutal. Vê lá quem é que lá vem. Estou aí. É o GT. Está bem por fora sempre aqui. Right side, clear to the right. Vais fazer escape? Ah, não, não. Estou à espera deste. Agora acho que não vem ninguém. Isto é para treinar se acontecer alguma coisa. E caralho, o gajo veio tudo a contorcer-se. Ai, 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 caralho. É demasiado exagerado. Yeah. Quando ficas sem nada. Também acho que sim. Parece aqueles brinquedos dos carros que havia antigamente, que era os Matronics, ou o que eram os carros que tu depois batias e que saltava as tampas todas. O que é que se chamava? O que é meio segundo do gajo da frente, não foi? É, basicamente. Duvido que chegasse lá. Log building finished. Ah, bom. 24 horas. É. Pois esse gajo fez 23-8. Que brincadeira. Olha a diferença do setor. Setor 1, 4 décimas. Setor 2, mais de 1 segundo. 1.3. Ah, 1.2. O segundo setor é a saída da chicane, basicamente. Yeah, mas eu perco já desde sempre, que perco muito no segundo setor. Yeah. E o terceiro é logo 1 segundo e tal também. Logo. São tempos que para mim não dá. Já tem certa finalizada ou ainda não ia a martelar? O quê? Já tem certa finalizada. Em princípio está fechado, sim. Por menos nas minhas mãos já não sei onde explorar mais isto. Nós precisávamos aí do. Do cavaca, cara. Esse gajo é que faz cada setup. Era fixe ter aí um engenheiro mesmo. Ah, tipo, eu percebo alguma coisa, mas não. Percebo alguma coisa. E aprendendo, lá está, mas se calhar nem é a maneira mais correta de fazer as coisas. Pá, eu bumps e rebounds é by the book. É o que o livro manda. É o que eu faço. O okay. Resto é feeling. Era aquilo que eu conheço da mecânica e sei como é que funciona. Os bumps e rebounds é aquilo que eu tenho mais dificuldade em acertar. Yeah. Mas ainda é o mais complicado e é que faz a diferença ter a telemetria. Pois, era o que eu ia dizer. Um gajo olha para o Motec, só vê riscos para cima e para baixo. Eu fico a olhar para um burro olhar para o Palácio. É mais ou menos isso. Mas para o AC de Corsa, para o ACC já há umas ferramentas brutais. Então quase que faz o setup por ti. Que é pago. Deve ser tipo o setup manager ou que há Power Factor 2 também. Não. Aquilo lê as cenas do jogo e cria-te gráficos e tu em função disso sabes o que é que tens de fazer. Ah, boa. Yeah, é uma espécie de um Motec, só mais agradável ao olho. É mais fixe. Tu e quando é que um gajo sabe que esta merda já está... Penso que já se possa sair, já passou para a armada. O chat diz aqui não sei o que no chat. Track is closed. Opa, track is open. Opa, já estou em terceiro, portanto posso sair. O PayOPIV saiu antes do track is open. Bem, malta, vou desligar o stream. Para a semana, 24 horas. Já depois da sessão ter passado. Arrancar em princípio em quinto. Sair.
Daqui a bocadinho dormimos. Estamos à espera que alguém 24 horas para recuperar, então dormimos aqui. Até para a semana.